Boas pessoal, eu sou o Nuno, mais conhecido como Fome na Mitadita. Mas a quem não sabe, eu vou trazer mais vlogs. Este vídeo vai ser dedicado a uma react que eu vou fazer, por causa que vamos estar aqui a fazer o react da música Goodfellas, Mil e Uma Razões. Está a ir bem, por acaso eu até vou para gosto, porque gostei. Se gostarem deste tipo de reacts, digam nos comentários para trazer mais conteúdo. Digam aí jogos que eu devia jogar. Atenção, não tenho espaço. Por isso, pessoal, vamos reagir aqui a. Não se esqueçam de subscrever o meu canal do meu melhor amigo, Mythos Carlox, aqui na descrição, que ele edita os vídeos. Teve de férias, teve dos Açores, mas bota para o vídeo. Baby, tantas, mil e uma razões, mil e uma razões para tu ligares. Quando tu foste embora, uma razões para eu te dar. Um dia eu disse something, mas esquece o que eu disse. Agora namoras, mas não me ignoras, estás em. Agora namoras, nós ignoras. Mil e uma razões que eu te dei, mas tu não quiseste ficar. Ficar. Tive que apanhar o voo. O voo. Seguir para outro lugar. E mesmo que queiras voltar. Se agora quiseres voltar, agora é tarde. Tchi, muita volta, filho. Baby, foram tantas. Mil e uma razões para tu ligar. Dei tudo por nós e agora não vou mais ficar. Mas sonhas com o que poderia ser. Mas sonhas o que poderia ser. Mas acabou-se a la vie agora. Foste mesmo cara podre. Nem uma semana que nós terminamos já davas beijo na boca do outro. Ei, puto, isto foi verdade. E, ó, pessoal, isto aqui, desculpem admitir, mas o que o mano disse está certo em certas coisas. Outro, baby, mas depois disso eu dei troco, baby. Baby, foram tantas. Foram tantas, mil e uma razões. Mil e uma razões para tu Lugares. ligares. Dei tudo por nós e agora não vou mais ficar. Ó pessoal, parabéns ao Goodfellas, mil e uma razões. Eu não conhecia o cantor. Para praticamente os cantores que passam aqui nas redes do meu YouTube, eu não os conheço, mas eu ouço a música. Depois penso, não, vou ter que fazer uma react, seguir os nossos sonhos, os nossos objetivos. Tá? Mas já pessoal, fiquem bem, não se esqueçam de subscrever o canal. Mil e uma razões para tu me ligares. Já pessoal, se querem mais conteúdo, digam aí nos comentários para arrebentar pessoal. Vídeos de Minecraft vão começar a sair também. Vídeos de FIFA 23, pois é pessoal, estamos quase no mês da FIFA 24, que agora já não vai ser FIFA 24, mas eu depois vou falar disso sobre outro vídeo, pessoal, por isso fiquem bem. Não se esqueçam de aqui carregar no sininho, de subscrever, partilharem com os amigos e bota que tenham, filho.